Bom dia, boa tarde, boa noite. Nós estamos aqui em Rio Azuis, aqui no Tocantins, em Aurora do Tocantins. O clima está muito agradável, o céu está começando a abrir. O pessoal está ali tomando café. E hoje nosso destino é Ponte Alta, lá no Tocantins também. Isso vai ser o início do nosso desafio já com areia, já lá no Jalapão mesmo. Ponte Alta é o início da aventura. E a expectativa está a mil aqui. Nós iremos ainda na Lagoa do Japonês, que é sensacional. Ali para frente, a gente vai para a nascente do Rio Azuis, que é o menor rio do Brasil. E espero que vocês gostem das imagens. Hoje nós vamos rodar em torno de 350 km, é uma quilometragem baixa, mas nós temos essa parada e temos a parada ainda da Lagoa do Japonês e queremos também pegar o pôr do sol lá na Pedra Furada, já em Ponte Alta. Pessoal, essa aqui é a nascente. Olha que interessante. A água, ela nasce das pedras. Olha lá. Rio Azuis é um ponto turístico sensacional e imperdível para você que vai até o Tocantins. Eu fiquei apaixonado, foi o rio mais lindo e mais belo que eu já vi, com suas águas cristalinas e azuladas. O mergulho nesse local é sensacional e incomparável. Pessoal, estamos saindo aqui do Rio Azuis e agora sentido Lagoa do Japonês. Nós não sabemos se vai dar tempo de fazê-la, mas vamos para Dianápolis e qualquer coisa amanhã a gente faz a Lagoa do Japonês. Thank you.
Após chegar até a cidade de Dianópolis, nós almoçamos e, devido ao horário, decidimos não ir para a Lagoa do Japonês, que fica em Pindorama do Tocantins. Nós abortamos a missão e decidimos visitar alguns pontos Eu vou lá, turísticos tem uma da praia. região de Dianópolis. No caso, nós fomos até a Lagoa da Serra, onde nós pegamos os primeiros trechos de areia e off-road pesado. Espaço de Jerônimo, porque quando tá vai atolar tem que estar tá de longe e ele vai muito devagar. Até esperar. Ave Maria. Pra onde, homem? Olha o perrengue. Baixinho sofre, né? Não, é o peso. Mas não caiu. Mas não caiu. Mas não caiu, aí não valeu.
E a gente vem de boa. E aí encontrou uma atolada aí. O que foi, amor? Botou a moto pra nadar, foi? Quando você vê numa via que tiver um caminho desviando, você vá, não vá pelo principal não, porque é. Aí, pessoal, a gente conheceu lá na Lagoa do Japonês. Já estão aqui novamente. Vamos seguir pro Jalapão também. Parou o trânsito, agora já desbloqueou. Renegade, quer dizer, o Jeep Compass. Aí o Compass aí atolado. E Vanessa querendo um Compass. Vou deixar de estar de caminhoneta pra estar de Compass. Ah, ah. Vou botar ali pra ajudar. Vou botar ali a moto pra ajudar vocês. Caramba! Vai, Jalapão! Oh, olha aí, ó. Eu vou te... Ei! Aécio! Tire a moto daí, porque ele vai passar por aqui, eu acho. Puxando é melhor. Aqui não tá pra... Aqui não. Aqui, ó. Ela bora. Pulou, pô. Bora aqui, bora aqui. Bora. Pega do outro lado lá. Bora. Bora. Levanta ela, viu? Bora. Bora. Um, dois, três. Bora. Isso. Ah. Agora a frente vai ter que puxar agora. É, seu cadastro é esse. Vai precisar desse cadastro. Vamos puxar agora. Vai pra frente. Vai pra frente. Não, puxa pra trás, puxa pra trás. Não, vai pra frente pra segurar a moto. Pra empurrar ela. A gente vai puxar agora. Vamos lá, viu? Puxa, se puxar a frente dela pra cá. Melhor. É pesado, o motor pesa pra caramba. Pô. Então bora pra trás, como a coisa de palco, vou pra trás. Hã? Vou pra trás. É pra trás, é. Bora. O motor pesa que você apega. Bora. Vai. Bora aí. Bora mais. Não, é isso. Quase. Agora suba. Puxa pra cá primeiro. Puxa pra cá. Calma, tô segurando. Não vai. Vamos puxar mais. Escurecendo. Tá todo mundo enganchado. Todo mundo enganchado e escurecendo. A gente tem que voltar ainda, viu? Olha lá. Carro, moto. Bora, Jerônimo. Só não deixa apagar. Para aí. Mesmo lugar que eu fui, viu? É. Mesmo lugar que eu fui. Direita. Isso, vai aí. Foi. Vai lá, Écio. Vai lá. Isso. Vá. Força. Vá, eu vou levantar. Vamos puxar a moto. Deixa eu pegar. Aí tá fundo, pô. Tá sem base. Você pisa, ele afunda, pô. Ah, bora. Pega aí. Bora. Um, dois, três e... Ai. Puxa ela aí. Ah. Pessoal, com muito sofrimento a gente chegou até aqui, Lagoa da Serra. Aqui a gente tá. A garotada lá, vou mostrar o visual pra vocês. Mas valeu a pena.
Pode baixar, pode baixar. Que passagem? Baixa mais um pouquinho. Não, pô, tá bom. Ei, Pablo. Que passar. Vamos embora, porra. Não, não, não. Do jeito que eu lhe falei, pô. Do jeito que eu lhe falei. Não vá na força da moto, não. Empurra a perna embaixo e vá no tatatá. E... não vai, não. Você entrou logo no rego. É isso, isso. O ritmo é esse aí, ó. Vai na perna, força na perna. Isso, vai que ele vai. Isso, o ritmo é esse aí, ó. Não deca a mão mais do que isso, não. Não deca a mão, não. Bora. Vai com a perna, força na perna. Isso, tira a moto. Pessoal, e o pessoal tá lá enganchado ainda, ó. Tem muito tempo, viu? A gente já tá de volta no escuro e o pessoal tá lá enganchado ainda, o Jeep Compass. E o pessoal tá lá na frente. Deixa eu ir embora, senão eu fico pra trás. Cansou, é isso? 2-1, Gerônimo. Eu quero é obrar. Você só pensa em cagar também, viu? De Pablo chegou no cheiro, graças a Deus deu para chegar. A gente veio em 60, 80, graças a Deus. Daqui a pouco a gente tá na pousada, é 8:15 da noite. E aí? Tem BR lá dentro, não tem? Hã? Tem gasolina aqui, não? Tem posto BR lá dentro, não tem? Oi? Tem posto BR lá na cidade. Tem BR. Tem mais posto além desse aqui? Aqui pra trás tem. Tem um Serra Geral. E você que chegou até aqui e gostou desse conteúdo, dá um like, ajuda o canal, se inscreva também e acompanhe os próximos episódios. Um abraço e valeu!